Vamos falar um pouco aqui dessa questão da pandemia, do decreto. Se for uma pergunta relacionada a isso, ao decreto e ao que nós vamos relatar, estou pronto para responder. Tá? Nós encaminhamos para a Câmara Municipal um projeto de lei que transferia dois feriados, que é o feriado de 1º de agosto e o feriado de 4 de outubro, trazendo esses dois feriados para quinta e sexta-feira próxima. Com isso, os feriados municipais irão ocorrer quinta e sexta-feira agora. Automaticamente, todo o comércio e toda a instituição financeira irão ficar fechados. Nós contratamos no município de Caxias um infectologista, Dr. Vinícius, que está trabalhando no centro médico. E esse infectologista, conforme o seu relatório, diagnosticou que somente através do isolamento social nós podemos conter esse avanço dessa curva da Covid-19. Do dia que nós abrimos o comércio para cá, nós tivemos uma curva acentuada em torno de 5 vezes a mais do que nós tínhamos na data da abertura. Não tem outro caminho que não seja o isolamento social. Os 4 primeiros dias, que serão quinta, sexta, sábado, domingo, serão o fechamento total do comércio. A partir de segunda-feira, o comércio continuará fechado de forma gradativa, com só irão abrir os serviços essenciais. Todo serviço considerado essencial estará pronto e apto a reabrir. Isso até o domingo seguinte. E a partir de segunda-feira, nós iremos fazer com que, de forma gradativa, o comércio volte a abrir por segmento e por horário diferenciado. Então, na semana seguinte, podem perguntar, é lockdown? Não. O comércio estará fechado, nós reunimos com o Sindiloja, o CDL, e será aberto somente os serviços essenciais. Automaticamente, tudo que for não essencial estará fechado. Nós iremos contar com o apoio das polícias militares e civil, já conversamos com ele, a Secretaria de Fazenda, através do setor de fiscalização, o setor de epidemiologia vai estar trabalhando, a Secretaria de Saúde vai estar trabalhando na fiscalização de todos os pontos comerciais. E nós iremos ser mais rígidos. Se não cumprir as determinações, nós só temos um caminho a seguir: fiscalizar, aplicar as sanções cabíveis, multas, e se o descumprimento ou a continuidade desse cumprimento, a cassação provará. De acordo com o nosso infectologista, se assim fizermos, nós iremos paralisar esse crescimento de forma exponencial dessa curva do Covid-19, estabilizando ela. E a partir daí, com o tratamento que a gente tem aplicado na rede de saúde do município de Caxias, fazer com que essa curva possa cair, começar a cair. Caxias ainda é a cidade com mais de 100 mil habitantes que tem o menor número de casos confirmados no estado do Maranhão. Ainda é a cidade acima de 100 mil habitantes com o menor número de óbitos em todo o estado do Maranhão. A cidade acima de 100 mil habitantes. Isso mostra que a forma com que estamos trabalhando é uma forma eficiente e eficaz. Precisamos continuar investindo, precisamos continuar trabalhando, tanto na saúde preventiva quanto na curativa. E a prevenção, ela passa obrigatoriamente por medidas mais rígidas, mais duras, como é o isolamento social. Esperamos que esses próximos 12 dias, aonde será feita uma avaliação do Comitê da Saúde de Combate ao Coronavírus e do Comitê da Cidade de Caxias no Combate ao Coronavírus, justamente com os setores de epidemiologia e com o nosso infectologista, fazer um estudo e esse apanhado para verificar o que melhorou e o que falta fazer para melhorar mais ainda. É a forma que nós temos para conter. Esse caminho, nós acreditamos que nós iremos fazer que essa curva paralise, venha estagnar e automaticamente a gente comece a cair. Prefeito, bom dia.
aqui através da TV Record, Universidade de Caxias, através desse novo decreto, como será feito? Haverá barreiras no centro da cidade e também na divisa, na divisa de Caxias, para poder fazer um trabalho de higienização ou de conscientização? O trabalho de higienização ele continua, mas o nosso, nesse momento que a gente precisa atuar, é no comércio do município de Caxias, com a fiscalização de forma mais efetiva. Se os comércios estiverem fechados, se todos os bancos, instituições financeiras estiverem fechadas, não terá público. Então não há uma necessidade de colocar barreiras no centro da cidade, mas nas saídas e entradas do município, nós iremos colocar 5 barreiras para conscientizar a população de que a contaminação, a propagação desse vírus é um fator chamado conscientização da população. Se a população entender o seu compromisso, se a população entender que a questão do comércio se discute e que nós estamos prontos para trabalhar com medidas, ouvindo os comerciantes, para melhorar a economia do município, no dia que a população entender isso, e que a vida é inegociável, e que uma vez perdida não pode ser resgatada, nós vamos melhorar sim a nossa curva. Então, todos os procedimentos para conter esse avanço nós estamos tomando, mas de nada adiantará se a população não entender que somente juntos podemos vencer essa batalha, que é uma batalha diária, não é uma batalha que nós temos que cada dia vencer um passo. Então, como todo comércio, com apoio da Polícia Militar, nosso centro de fiscalização, deverá estar fechado, não deverá ter público nas ruas, mas as barreiras nas saídas e entradas da cidade nós devemos manter para evitar que essa população saia ou entre de forma desordenada. Prefeito, vai. Na quinta e sexta-feira, com a antecipação dos feriados, nós iremos manter as instituições financeiras, agências bancárias, totalmente fechadas, através de uma fiscalização mais rígida, não deixando que ela abra. Então, quinta, sexta, sábado, domingo, serão 4 dias sem aglomerações das instituições financeiras. A partir de domingo, no caso, a partir de segunda-feira, toda a instituição financeira deverão reabrir normalmente, e aí sim, o município irá estar nesses 4 dias que está paralisado, está trabalhando para melhorar. Nós iremos botar mais seguranças nas ruas, nós iremos contar com apoio da Polícia Militar para tentar conter esse avanço e automaticamente, no mínimo, manter o distanciamento. Como eu frisei anteriormente, o município pode agir em qualquer situação. Se não houver o entendimento da população, se não houver uma parceria da população, para que juntos nós possamos vencer, não adianta um jogar para um lado e outro jogar contra. É necessário que a gente ande juntos com o mesmo objetivo. A prefeitura fará a sua parte, antecipando os feriados, mantendo por 4 dias instituições financeiras totalmente fechadas e a partir daí todo o comércio não essencial fechado por mais 7 dias, e a nossa fiscalização irá ser de forma bem atuante, presente junto aos comércios, pedindo, mas novamente, que a população possa contribuir, denunciando os possíveis comércios abertos. E a partir do 11º dia, nós iremos abrir de forma gradativa os comércios por segmentos. Vamos voltar a abrir segmento por segmento em horários diferenciados. O novo decreto será editado de hoje para amanhã, irá mostrar tudo isso, como serão os segmentos que serão reabertos. Inclusive, como determina o novo decreto do governo do estado do Maranhão, que até os bares, os lanchonetes poderão abrir, desde que não tenha aglomerações,
com número de pessoas reduzido a 40% do que é permitido e automaticamente com um mínimo de pessoas em cada mesa. Perfeito. Em relação aos cuidados que o empresário, o comerciante possa ter com seus clientes, há necessidade da obrigatoriedade, né, das pias de higienização na porta das lojas ou não? Ou como o comerciante poderia, né, seguir alguma determinação de lojas através mesmo, né, do Poder Público Municipal nesse cuidado do combate à Covid-19? O uso da máscara é obrigatório. Todo ponto comercial que permitir a entrada de uma pessoa sem estar usando a máscara poderá ser multado e ter sanções mais graves, penalidades mais graves, inclusive com a cassação do alvará do seu funcionamento. Mas, nesse novo decreto, todos os pontos comerciais deverão ou ter uma pia lavatória na porta, mesmo que seja de comum para um ou dois segmentos de comércio, ou o uso obrigatório do álcool em gel. Mas entendemos que o álcool 70 em gel, tão quanto a pia, são estritamente necessários para evitar essa contaminação, esse contágio, porque as mãos devem ser, ainda é, o caminho mais direto dessa contaminação. Então, também iremos ter fiscalizações nesse sentido. Mas a cidade de Caxias está muito grande, cresceu bastante. E nós entendemos que o comércio tem em todos os bairros, a gente precisa do apoio da população. Caso haja algum item desses que não esteja sendo cumprido pelos comerciantes de Caxias, que possam ligar, fazer a denúncia para a própria Polícia Militar ou para o setor da Prefeitura, que a fiscalização irá até eles e, consequentemente, aplicar todas as sanções cabíveis. Perfeito. O senhor, com esse decreto, né, eu pedi muito apoio da população. Agora eu gostaria que o senhor passasse o pedido, né, poder público fazer a sua parte, mas que as pessoas também possam fazer, para que não haja desespero das pessoas. Qual é a sua recomendação? Bom, eu volto a frisar novamente que comércio aberto não quer dizer povo na rua. Em momento algum foi dito pela Prefeitura Municipal de Caxias que a guerra fora vencida. Nós estamos vencendo todo dia, dia a dia, uma guerra contra um inimigo que é invisível, que ele é letal, que tem levado muitas pessoas a óbito. Então, é necessário que todos entendam esse recado, que todos possam organizar, que evitem sair de casa, que só saia no momento estritamente necessário, que se sair, que saia só e que evite aglomerações. Esta é a única forma que nós iremos fazer para evitar que essa curva possa continuar crescendo. E talvez a gente só sinta isso quando acontecer dentro de casa, como aconteceu comigo. Eu perdi o meu pai numa luta contra esse inimigo que nós não conseguimos vencer, e eu não quero que de forma nenhuma isso venha a acontecer com qualquer um outro caxiense. Mas, se não fizerem sua parte ficando em casa, esse vírus ele vai continuar se propagando cada vez mais, e talvez a gente possa amanhã colapsar a saúde. O que é isso? Lotar todos os leitos do município de Caxias. Hoje, a UPA está 100% lotada. Não tem um leito vago na UPA, nem de enfermaria e nem de UTI. Nós abrimos mais 20 leitos de UTI no Complexo de Um Filho e no Centro Médico de Caxias. Mais leitos de enfermaria, total de 40, lá no Centro Médico. Nós não queremos que a população utilize isso, porque só vai ir a utilizar no caso estritamente necessário. Nós estamos trabalhando de forma preventiva e com a entrega de medicamentos em todas as UBS do município de Caxias. Mas a definição do uso ou não dessa medicação não cabe à prefeitura, e sim ao corpo clínico, ao profissional de saúde, ao médico. Se ele determinar o uso, as UBS, o centro médico, tem medicação o suficiente para trabalhar e tratar a população de Caxias. Prefeito, o senhor até já
respondeu a questão que eu ia colocar, que era exatamente a abertura. Já está funcionando os leitos ou vai funcionar a partir desses 2 dias? Os leitos do Complexo de Saúde Gentil Filho já estão funcionando, já estão funcionando. Okay. Os leitos de enfermaria do Centro Médico já estão funcionando. Já estão funcionando. E a questão da UTI, a White Machine deve estar vindo até amanhã fechar o novo tanque de oxigênio para que possa funcionar 100%. Mas também estão funcionando como bala de oxigênio. Mas como o uso da bala é muito caro, o município está instalando no Centro Médico um tanque da White Martins para que funcione de forma mais adequada. O importante é salvar a vida, mas antes de tudo isso, o mais importante é conscientizar a população a ficar em casa. Eu sei que muitos precisam sair, mas só saem em momentos estritamente necessários. E volto a repetir, se sair, saia só e evite aglomerações. Não tem outro caminho de evitar essa propagação. E isso não depende da prefeitura, depende do entendimento da população caxiense. A prefeitura também é sua parte. Novamente, após 1 mês, fechamento do comércio local. Com isso, nós entendemos que a prefeitura toma medidas para evitar aglomerações. Agora, cabe a população a nos ajudar, mostrando que está sendo aberto ou não de forma desorganizada, desordenada, ou de forma contraditória ao decreto municipal. Se nós fizermos em parceria, nós iremos salvar muitas vidas dentro do nosso município. É, só com relação à fiscalização dos bares, porque assim, muitas vezes fecha no centro, só que as pessoas assim, nos bairros da cidade continuam com seus estabelecimentos abertos e com muita gente, no caso dos bares, por exemplo, mesmo de maneira irregular. A população, nesse caso, ela pode estar colaborando. Eu queria saber também se o município vai impedir saída em massa, porque as pessoas vão querer ir para a zona rural, querer sair para algum lugar. O senhor até já disse que vai ter uma fiscalização, mas isso vai ter horário, por exemplo, já é uma outra questão, né? Vai ter horário de funcionamento à noite até 11 horas? Como é que vai haver uma restrição de horário também de funcionamento de estabelecimento ou não? No início, tudo será fechado. Os pontos comerciais, na próxima semana, todos serão fechados, só serão liberados serviços essenciais, por segmentos e horários diferenciados. As barreiras vão funcionar para tentar conter o fluxo na zona rural e zona rural para a cidade. O novo decreto, ele implementa um item que é a proibição da venda de bebida alcoólica a partir das 19 horas, tanto em bares quanto em supermercados. Mesmo sendo serviço essencial, não poderão vender bebida alcoólica a partir das 19 horas. Claro, como eu disse, a cidade é muito grande, tem vários bares e vários pontos periféricos do nosso município. Se a população nos ajudar, contribuindo, diagnosticando e denunciando, com certeza juntos nós iremos vencer. O município por si só não tem o poder de polícia, mas entendemos e precisamos da parceria do Estado do Maranhão, que tem sido nosso parceiro, juntamente com a Polícia Militar do Estado do Maranhão, que irá juntamente conosco trabalhar no fechamento desses bares que era vindo de forma irregular. A qual a polícia tem prestado esse apoio à população e à Prefeitura de Caxias. Tenho certeza que iremos continuar contando com isso. São medidas isoladas do município de Caxias, porque cada município tem a competência para fazer as leis e decretos conforme sinta necessidade. Nesse momento, mesmo sendo o menor índice ainda em cidades acima de 100 mil habitantes, nós entendemos que precisamos tomar atitudes que venham a conter. E nesse momento não existe outro que não seja o isolamento social. Acho que